Barcelona. Essa aqui tem pia sobre o Fry Amanda Paulina Marçal, mas como his arms and mine, ela manda comanda wife family e fena Marçal no grave pia sobre aí. Um dano na Fry também. Chona, essa aqui tem um hit grande. Mano Melania, Mano Melania. Será que é novo de Melania também?